Suas 39 primeiras edições, nosso congresso foi presencial, com grande sucesso. Veio a pandemia. O desafio de realizá-lo à distância mostrou-se uma oportunidade. Aprendemos a tirar partido da internet e repetimos o sucesso. Agora, para nossa imensa alegria, o pior da pandemia parece ter passado. Assim, podemos voltar a nos encontrar. E vamos comemorar isso no maior centro de negócios da América Latina, na cidade de São Paulo de dura poesia concreta e discreta beleza. Do ano que se comemora o centenário da Semana de Arte Moderna de 1922. Frente a acontecimentos recentes no mundo das artes, como os NFTs, e frente à perspectiva de realidade virtual e a realidade aumentada virem a fundar uma nova internet, certamente teremos muito o que discutir. Como sempre, vamos tratar de todas as novidades no campo da propriedade industrial, pois sabemos que marcas, patentes e desenhos industriais ocupam lugar de destaque no mundo em transformação. E vamos festejar a possibilidade de voltarmos a nos ver frente a frente. Depois da experiência remota bem sucedida, quem, por qualquer motivo, não puder estar em São Paulo não ficará excluído de nosso congresso. E poderá interagir com os presentes. Todos poderão assistir a todas as sessões simultâneas no momento que convier, pois o Congresso Internacional da BPI de 2022 será híbrido, como os novos tempos estão a permitir, e todas as sessões ficarão disponíveis na internet, como desejam os nossos associados. É um novo desafio, mas estamos confiantes no sucesso. Afinal, São Paulo sempre foi palco de imensos desafios, da expansão de nosso território à independência, do sucesso de nossa indústria à grande revolução verde que impulsiona o Brasil e da afirmação de nossa cultura e nossas artes. A fronteira agora. É no universo virtual e no ambiente de negócios que nele se constrói, totalmente dependente da melhor regulação possível da propriedade intelectual. Se preparem para as discussões instigantes do Congresso Internacional da Propriedade Intelectual da BPI. Será uma grande confraternização. Não perca! Bom, vamos começar, né, pessoal? Bom dia a todos, todas, todes que estão aqui presente Hoje o nosso auditório está um pouquinho mais recheado, é, aos que estão online. E hoje começamos a segunda semana do curso de verão da OMP com a BPI, claro. com o SEBRAE com o INPI. E esse será uma semana praticamente de todas as palestras é, físicas, né? Os professores estarão aqui fisicamente, exceto agora, no segundo tempo, o professor Sérgio Branco. E começa uma parte muito realmente focada é, nos negócios virtuais, nos negócios online, né? A gente começa a estudar a interface que os negócios online têm. Né, que os negócios que são feitos por plataformas têm com a nossa é, propriedade intelectual e outros, vamos dizer, assuntos conexos, como o que a professora Renata vai conversar com a gente hoje, que é a LGPD. É, a LGPD, eu estou aqui chamando de um assunto conexo, mas é um assunto que guarda profunda relação com a propriedade intelectual, se nós vermos que. Uh, os nossos dados hoje, né, o comércio de no, dos nossos dados, os, o comércio das nossas informações é um dos ativos mais valiosos que tem. Então, é um ativo intangível, os nossos dados, as nossas informações. Né, é o Big Data. Se eu falar alguma coisa errada, depois a professora Renata corrige aqui: de maior valor. Valor pessoal da nossa intimidade e valor econômico. É, a intimidade, infelizmente, causa problemas e eu é, me esqueci de trazer aqui o, o currículo da professora Renata, mas eu posso falar alguma coisa, que é a professora Renata Lisboa, coordenadora de inúmeros cursos da ABPI, a ABAP coordenadora e professora e daqui da OMP já é professora aqui da Casa da OMP agora está coordenando um curso que eu já vou fazer um Jabazinho aqui o curso da EMEG, um curso de extensão da EMEG, estávamos falando sobre isso um curso com bastante conteúdo é, conselheira de todas essas entidades e é, associações e sócia da Lisboa IP é, é com muito também professora do Prafenite, professora convidada do Prafenite aqui da UFRJ. Então vocês vão ter uma aula aqui, com certeza, com muito, muito conteúdo. Obrigada a todos, já passo a palavra para a minha querida Renata. Obrigada, Cone. Bom dia. Então, a primeira, primeira coisa que eu queria falar para vocês é que a gente vamos quebrar a formalidade, podem interromper quando quiserem. A Cone é muito minha amiga, a maior prova disso é que eu vou falar antes do Sérgio Branco, porque quando vocês estiverem com o Sérgio Branco, vocês vão falar: gente, por que, que ele não chegou antes? Porque ele é encantador. Falei: olha, a Cone foi super generosa. Para mim é sempre um prazer estar aqui. O curso de verão da OMP ele vem se, se mostrando um, um ambiente muito propício para a gente discutir temas novos, receber pessoas novas para tratar de temas de propriedade intelectual. E isso é algo que me encanta. Então, estar é, tá aqui com vocês, para mim, é um prazer e uma honra. Então, já novamente agradeço a Cone, a Isabela, a, a, a Beatriz, que eu não sei se está por aqui, mas vai, vai chegar. Enfim, a todos. Então, vamos começar. A gente, uh, o, apesar do tema ter sido e-commerce e a LGPD no e-commerce, a gente vai mudar. Por quê? Porque para falar da parte técnica, para falar sobre e-commerce, vocês já devem ter mais informação até do que eu. Com a pandemia, todo mundo usou e abusou do comércio eletrônico. Então, falar do que acontece no ambiente de venda eletrônico, eu acho que é dispensável. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai falar sobre a lei, sobre como os impactos da lei. Já foi. <laughs> Consegui, obrigada. A motivação. Os princípios, os impactos, os direitos, os deveres, como aplicar, o que, que a gente tem que, de fato, como a gente conduz junto ao cliente, aqui que todos podem vir a usar, ou como a gente se resguarda esses são os, os papéis que a gente vai tentar exercer aqui. É, bom dia. Exercer e conversar um pouquinho. Então, o que, que eu queria pedir para vocês? Toda, eu vou falar de uma forma bem genérica, e quando vocês estiverem pensando, pensar de uma maneira super aplicada ao comércio eletrônico, que aí eu acho que a gente consegue direcionar melhor. Como é que começou essa história de proteção de dados, de privacidade? Não é uma coisa recente, não é de agora, mas. Começou a ficar mais agitado quando começaram a ver que era possível fazer uma verdadeira condução dos desejos de compra de uma maneira sutil. E até então, velada. Com isso, olha, deixamos de ter uma moeda. Muito poderosa, que era o petróleo, que era o que todo mundo dizia na época: ah, dados pessoais vão ser os novos petróleos. Não, não, seremos, não serão os novos petróleos, o novo petróleo. Por que não? Porque petróleo tem um fim. E o dado pessoal, a gente vai ver que não tem um fim, tanto quanto ele seja trabalhado, ele seja armazenado e ele seja fidedigno. E aí, a gente. Tem como diminuir? É... Senão eles não conseguem ver. Como é que isso. Isso se. Não preciso me ver, não. Como é que isso começou a ser relevante? Começaram a ver que onde tinha informação de Wi-Fi, ou seja, as pessoas se conectavam para verificar, para pegar acesso à internet, quem tinha essa informação? Tinha uma informação relevante de frequência, tinha uma informação relevante do tipo de pesquisa, tinham formas de rastrear como a pessoa que estava utilizando aquela, lei, aquela rede se comportava. E o comportamento gerava a informação relevante para propiciar novos negócios. Começaram a ver que, com a, as informações da geolocalização, eles conseguiam fazer ofertas direcionadas. Então, a, a, a Isabela, que está no Rio, quando ela ia para Fortaleza, ela deix... não precisava mais ter acesso às informações do Rio de Janeiro, aos informações, anúncios do Rio de Janeiro. Ela passou a ter acesso a informações de Fortaleza. Se ela está indo ali pela primeira vez, ela tem que ter turismo, ela tem que ter outros apelos. Se ela é uma, uma usuária frequente, uma frequentadora do, de Fortaleza, ela vai ter acesso a outro tipo de anúncio, outro tipo de oferta. E essas ofertas começavam a ter, a ganhar muita expressão. A gente começou a verificar que a cada vez mais. A gente tinha uma condução do que era mostrado, do que estava sendo, sendo disponibilizado. Então, ao invés da pessoa escolher, a pessoa estava quase sendo escolhida por aquele veículo. E aí o problema começou a ficar cada vez mais relevante, cada vez mais importante. Veio a onda de tudo digital. E aí tinha o poder das capturas. Então, eu sei por onde você passa, eu sei o que você deseja, então eu vou ser cada vez mais assertivo e persuasivo quando eu estiver fazendo uma oferta. O poder das, das informações das farmácias, porque eu, eu consigo rastrear até as suas vulnerabilidades, das lojas e do Uber, porque ele consegue prever o comportamento. Dito isso, o que, que a gente verificou que os dados das pessoas, e aí eu acho muito importante que a gente fala muito em LGPD, proteção de dados, mas não são de qualquer dado, são dados pessoais de pessoas, se torna cada vez mais valioso. Só que esse dado, para ser valioso, ele não basta ser um dado de pessoa. Ele tem que ser um dado de pessoa com volume. Por quê? Porque ele vai entrando num, num funilzinho até que aquilo seja relevante. Ele tem que ter variedade, porque quanto mais informação eu tenho sobre aquela pessoa, mais assertivo eu vou ser na minha venda. A gente está falando de um ambiente de comércio, um ambiente de transações, de negócios. Então, eu preciso necessariamente estar tá buscando informação que vai facilitar a minha, a minha venda. Quando eu tenho essa informação com mais veracidade. Não são informações qualquer. Não é um transeunte que passou e, eu, e respondeu uma pesquisa ali de qualquer jeito, dando uma informação qualquer, não. Quanto mais eu consigo apurar se aquilo é verdade ou não, mais valor eu tenho. E isso tudo, se eu tiver a tecnologia para tornar veloz essas informações, mais valor ela tem para quem ela chega. Então, se esse, se esse caminho de coleta em grande volume variedade de fontes e, e, e informações, veracidade, formas de testar se aquilo que está sendo dito é de fato verdade ou não. E a velocidade como eu faço esse tratamento foi, desembocou num aumento das relações comerciais. E esse aumento direcionado careceu de proteção. E foi assim que a gente começou. Numa corrida, tipo, um, tem lá o sujeitinho tentando, agilizando e todo mundo correndo atrás para entender o que, que era isso. Então, foi a época que a gente tinha muitas ofertas de e-book para você colocar lá as suas informações. Tem sempre, tinha sempre um, uma iscazinha ali para poder tentar colher dados, trabalhar esses dados, tratar esses dados, para, ao final, vender algo para você. E aí a gente começa a fazer uma foi rapidinho essa, essa viagem para a gente ver que a gente tem cinco grandes atores nesse cenário de proteção de dados pessoais. A gente tem ali o, o, o desavisado, o alegre, o que está dando os dados dele de qualquer maneira para qualquer um. a gente tem do lado de cá, quem de fato está gerindo esses dados, Tratando esses dados, tá pensando de forma estratégica quais dados pegar, como usar esses dados, como cruzar essa informação, e ali, num, numa posição tranquila, a gente tem a agência que seria o mediador dessa relação, que é uma relação que não é simples, mas que a gente tenta fazer com que, com a maturidade transacional das pessoas, a consciência do que, o, do que os dados delas representam para ela e para os negócios, ela, ela se comporte de forma a propiciar a sua segurança. E aí, o que, qual é o primeiro passo que eu queria que a gente firmasse aqui? O entendimento de que quem é dono do dado é sempre o titular. Não é... O operador não é o controlador, não é o, o dono da loja, não é quem está na posse. É sempre o titular. O, titul, o dado é do titular. Dito isso, que o dado é do titular, a gente vai para a segunda pessoa, o controlador. Eu gosto de dizer que o controlador é o estrategista. Ele não tem aquele acento, não, gente. É o, é o estrategista. Ele é a pessoa que vai estabelecer a estratégia. Ele é o cara. Que vai sentar ou a, ou a mulher, a pessoa que vai sentar e vai trabalhar aquela informação. Ele vai transformar o dado que ele está recebendo, que ele está capturando, ele vai selecionar que dados são esses, o que, que vai fazer com esse dado, para o que, que vai cruzar com o quê? E depois qual vai ser o de, a utilidade que ele vai, vai tomar. Tem o, o operador, que ele é o executor. Ele é o, a pessoa que vai pegar aquilo que foi estabelecido pelo controlador. E aplicar no caso concreto. E o encarregado, o coitado do encarregado, que é o interlocutor, é o que está ali tentando fazer o meio de campo entre o titular do dado pessoal e a NPD no segundo momento. No primeiro momento, entre o titular e o controlador e o operador, ou seja, e a empresa. Então, uma vez que eu pego esse dado, eu vou fazer ter o um encarregado para mediar essa relação. E qual é a importância do, do encarregado? A importância do encarregado é que ele tem que ser um encarregado ágil. Por quê? Porque uma coisa que eu já posso determinar estabelecer aqui com vocês, sem medo de errar, é o seguinte: não existe nenhuma empresa. 100% protegida contra vazamento. Não existe. ponto a, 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 a evolução tecnológica, a habilidade que o ser humano tem de criar novas soluções impede que a gente diga que vai estar 100%. Então o nosso papel e o meu papel aqui, perante vocês, é que a gente consiga criar estratégias para checar como está a situação, e minimizar ao máximo o risco. E quando se acontecer algo, que a gente esteja preparado para responder a contento. Quem responde a contento é o encarregado. Quem estabelece o que, que se faz com o dado é o controlador. Quem fiscaliza essa encrenca toda é a NPD. Certo isso? Ficou claro? Alguma dúvida? Gente, por favor, falem, interrompam e perguntem. Vamos lá. E o que, que são essas ações que a gente chama de ações de tratamento de dados? Né? Porque tratamento fica um pouco amplo, um pouco, às vezes, fluido. Qualquer tipo de coleta, seja digital ou não, armazenamento, produção. Transmissão, comunicação, acesso, classificação, modificação, reprodução, uso de dados de pessoa é considerado tratamento. Então, vamos sair do digital, vamos sair do e-commerce, vamos pensar no, no, no papel. A fichinha médica que tem informação além do que você precisa, não é incomum. Que você vai num dermatologista e o dermatologista quer saber da sua vida toda, que ele não precisa daquela informação. Então, essas informações adicionais que estão ali, elas não deveriam estar. E, mesmo estando no papel, elas estão subordinadas à Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais. Então, ficou claro o que é tratamento? Tratamento é: desde a da hora que você pergunta para a pessoa o nome dela e escreve, ou. Recebe até a hora que você decide como usar esse dado. E aí, quais são os dados que estão subordinados, ou quais são as coletas, quais são os tratamentos que estão subordinados à legislação brasileira? Tratamentos que são feitos no Brasil, independente da, da, de onde está sendo é, feita a coleta. Dados que são coletados no Brasil, ou seja, as pessoas estão no Brasil. Aquela pessoa que está dando a informação, que está dando seu dado pessoal, ela está localizada no Brasil, ou o negócio ele é executado ou concluído no Brasil. Então, todas as operações que de alguma maneira passem pelo Brasil estão subordinadas à, à Lei Geral de Proteção de Dados, certo? Renata, mas eu tenho, mas o armazenamento não é no Brasil. É, isso foi uma providência que várias empresas né, achou que ia conseguir se livrar da, da, da lei, criando, a, a, deixando a sua informação fora do Brasil. Não faz diferença nenhuma para a nossa legislação. Uma vez que o dado é de brasileiro, é coletado no Brasil, é tratado no Brasil, ou o negócio vai ser realizado aqui, já é suficiente para ter que se adequar à nossa legislação. E aí, o que a gente tem, como claro, quatro pontos que eu acho que são fundamentais e a gente começa a se aproximar do, da conexão com o e-commerce. Primeiro, é muito importante quando a gente fala em tratamento de dados, a gente pensar no escopo. O que é o escopo? Delimitar. Que, para que eu quero essa informação? Esse dado é para quê? É para fazer o quê? Qual é o objetivo. Do, da coleta. Qual é o objetivo do armazenamento? Qual é o objetivo dessas conexões que eu vou fazer para chegar ao resultado que eu quero? Qual foi o contexto em que esse dado está inserido? Ah, eu, tô, eu pedi, eu comecei pegando a informação de vocês para mandar a minha apresentação, e aí depois eu resolvo vender uma coisa para vocês que vocês não tinham nenhuma expectativa. Vender telefone. <laughs> Ele mexeu no telefone. Vender telefone. Nossa, mas qual é o contexto? Em algum momento eu deixei dei sinais de que isso poderia acontecer? Esse é um segundo passo importante. Qual é a natureza? Qual é a natureza dessa informação e do que a gente vai estar, tá, do que estamos fazendo com ela? Por que, que é importante a natureza? Porque para estar tá subordinado, eu tenho que ter o cunho comercial. Então, é... Ah, Renata, mas e as, as cartas e, e mensagens que são trocadas sem fins comerciais, entre amigos e tal, estaria subordinado? Não. Para estar subordinado à Lei Geral de Proteção de Dados, eu tenho que ter um objetivo comercial com, aquela, com aquele armazenamento e com o tratamento. E aí, a gente entra num ponto que é o seguinte: tratamento, de uma maneira muito simplória, eu posso dizer que é. A transformação do dado em informação, ou seja, o dado puro não faz, lembra que a gente viu lá que tinha que ter velocidade, volume, veracidade, e eu preciso tratar esse dado para ele virar informação. E a informação tem que ser capaz de gerar resultado financeiro. Ele tem que ser capaz de de, de alguma maneira ou reduz os meus custos, ou eu potencializo as minhas vendas, de alguma forma eu transformo aquele dado em resultado. Isso é o, o que a gente chama de tratamento e o que a lei coloca como sendo tratamento. Veio a lei. Isso já estava acontecendo antes da lei, não começou a acontecer agora. Aí veio a lei. Tinha algumas formas, né, de se redigir essa lei. A hermenêutica da lei poderia seguir alguns caminhos. A nossa lei, o legislador seguiu um caminho que eu Acho que foi muito, muito, muito adequado que foi transformar a lei numa lei de princípios. A lei não é uma lei que tem um fim nela mesma. Ela trouxe os princípios, por isso que a gente diz que é uma lei principiológica. Ela trouxe os princípios que devem ser aplicados nas operações. Qual é a beleza da lei ser assim? A beleza é que ela fica atemporal. Você tem lá. Ah, agora eu vou fazer uma, um negócio diferente. Diferentão, não tem problema, porque se ele está seguindo, se você tem ali os princípios, você vai conseguir enquadrar. E assim. Eu pensei que era todo. Ah, tá. Desculpa. E, e assim. É... Me perdi. Você, é, você vai conseguir. Verificar quais são os princípios, se os princípios estão aplicados, não estão, e, e conduzir, independente da natureza do negócio. Então, esse é o primeiro ponto. O que, que a gente vai fazer agora? A gente vai passar por esses princípios. São dez princípios. Eu agrupei, não necessariamente seguindo a ordem dos incisos, mas o que me parece mais razoável para a gente discutir aqui em, juntos. Entendendo esses princípios, vocês vão conseguir aplicar em qualquer caso. No contrato que vocês vão estar redigindo, vocês vão lembrar que vai ter que cumprir Cumprindo esses princípios, então, eu preciso ter alguma previsão nesse sentido. Nas operações de comércio eletrônico nas, ou, e outras operações que eventualmente vocês se deparem. Por quê? Porque você não tem ali uma relação direta com o uso final, mas os princípios que você precisa seguir, independente do uso que você vai dar. Primeiro deles, a gente vai começar por esses três: finalidade, necessidade e adequação. Por que, que eu agrupei esses três? Porque eles, eles acabam se complementando em alguma medida. É, ele, eles se complementam de alguma forma. Então, vamos começar. Queria que vocês falassem um pouquinho, vocês que estão é, online também. O que, que vocês entendem sobre o princípio da finalidade? Quando eu digo para vocês: olha, a primeira coisa que a gente precisa ver é a finalidade, a finalidade daquele dado, a finalidade para a qual a pessoa, titular do direito, foi lá e te entregou o dado. Professora, é... Pode posso estar equivocado sim, é só um palpite, mas seria é é... tá ligado sim. É mas seria o caso de os dados fornecidos, né, os dados entregues pelo usuário, devem ser usados especificamente para a finalidade a qual foi proposta, sem poder ser extrapolado para outras questões que o receptor possa querer. Perfeito. Para aqueles dados, lembra que a gente falou dos conte do contexto? E naquele contexto em que foi capturado aqueles dados, que foi feita a coleta dos dados. Por quê? Porque eu preciso saber para que, que aquele dado vai ser usado. Se eu quiser expandir, se eu quiser fazer negócio, se eu quiser trocar, não tem problema, mas eu preciso deixar claro que eu vou fazer isso. E aí, deixando claro, uma vez que fique claro, você está tranquilo. Se não ficou claro, está limitado necessidade. Pode falar. A Janaína perguntou se o princípio da finalidade tem a ver com se será uma operação comercial ou não comercial. Então, aqui a gente não tem a ver com, a, com se será comercial ou não, porque a lei está restrita ao a uso comercial. Então, não é, não é a finalidade comercial ou não comercial, mas é para que fim que você está... Dando aquele seu dado. Se eu estou dando no e-commerce para comprar roupa, eu não quero que o meu dado seja usado, por exemplo, para nutricionista que achou que eu estou acima do peso. Por conta da numeração da roupa. É um dado que parece singelo, né? E, olha só, não quero passar pelo constrangimento de estar tá recebendo lá. Da Patrícia Davidson, um monte de, de, de desafios de 20, 15, 30 dias. Porque o meu objetivo era comprar roupa. Estou satisfeita com o meu peso. Quem não está é ela com o meu tamanho. Olha como eu consegui, num dado simples, deixar de ser um dado simples, passá-lo a sensível e extrapolar a sua finalidade. Tudo junto num númerozinho de roupa. E aí a gente vai para necessidade. Vamos, vamos continuar na roupa que não era o meu exemplo que eu tinha pensado quando vim para cá, mas eu acho que vai que fica bom. A necessidade. Quando você vai comprar roupa, o que, que você precisa dar de informação? Oh, alguém colocou ali? Deve ser alguma informação. O que, que você precisa? Peso, tamanho, cor. Peso, tamanho, cor, é a, se você quer a camisa, a calça, meia, enfim. Eu como preciso eu saber se vai ser qual é o tipo de evento. Não. Eu preciso saber se vai ser para uso próprio ou para presente. Não. Eu preciso saber se eu vou ter uma recorrência nessa compra. Não. Não. Então, olha quanto. Diga. Sim, perguntam. Por que que eles perguntam sempre isso? Porque essas informações, em conjunto com outras informações, lembra lá? Tenho volume, consigo fazer os encontros para ver se a pessoa está falando a verdade ou não, consigo tratar de forma mais eficiente e receber um retorno financeiro melhor. Isso tudo a gente tem que ver se está atendendo a atender necessidade ou não. Tudo que a gente diz que não precisa, não deve ser perguntado. Então, por exemplo, vocês já viram quando você vai comprar e ele, a pessoa pergunta, a, a, o formulário né, lá do e-commerce se pergunta, como você gostaria de ser chamado? Senhor, senhora? Para quê? Isso não é uma informação necessária. Não sendo uma informação necessária, ela precisa sair dali. E outra, quem ousarem deixar, no mínimo não pode fazer como sendo obrigatória. Por quê? Porque se você coloca como obrigatória uma informação que não é necessária para aquela finalidade dentro do contexto que a pessoa está, aí você tem um risco maior. Em caso de violação. E adequação. O que é adequação? A adequação é juntar esses dois: juntar a finalidade com a necessidade, juntar lá o contexto em que ele foi. É, o dado está sendo coletado. Quais são as expectativas daquela pessoa, do titular do dado? O que ele estava pensando? O que ele estava achando que ele ia ter de retorno? Por que, que ele está dando aquele dado? Ele está dando aquele dado porque ele quer comprar a roupa, ou ele está dando aquele dado porque ele quer comprar roupa e depois ele quer comprar uma roupa menor. E aí a nutricionista começa a fazer sentido. O contexto em que ele está ali e como está sendo conversado, como está sendo exposto para o titular é fundamental para a gente ter ou não um dado coletado de forma adequada. Tem pergunta ali, não. E aí a gente tem algumas perguntinhas chaves nesse momento. Quer dizer o seguinte: primeiro, para saber se a finalidade está certa ou não, está dentro ou não, você pergunta: para que que você precisa desse dado? Não é, não, não precisa saber todos os dados. Você tem que perguntar um por um. Você precisa do nome? Para que que você precisa do nome? Ah, eu preciso do nome para fazer a entrega, para mandar, para ter um, um destinatário. Eu preciso de um nome. Você precisa da idade? Não. Para compra, não preciso da idade. Você precisa da data de nascimento? Não. Você pode até querer a data de nascimento para dar uma vantagem, para poder fazer uma. Mas você não precisa da data do nascimento. Você precisa do endereço? Da entrega. De quem está comprando? Não preciso. Que eu posso comprar para dar de presente para a professora Cônia. Não preciso. Então, saber, em ca... fazer a pergunta em cada dado que você está ali no seu formulário. Se você precisa ou não, é o primeiro passo para você saber se ele está cumprindo ou não a finalidade dele. A segunda pergunta. Pode falar. Pode falar, pode. E pode, per... pode perguntar. Oi. Deusa. Oi, posso perguntar? Claro, por favor. Ah, ótimo. Então, é, eu, assim, ouvindo você falar agora dos dados que são necessários a gente precisa fazer, para que precisa desse dado? É, eu fico imaginando, pensando nas plataformas digitais que não têm entrega, por exemplo, que são serviços, né? E eu estou perguntando isso porque a gente está trabalhando exatamente no desenvolvimento de uma plataforma digital na área de, de PI, com informações de documentos de patente. Então, uh, por exemplo, eu preciso do nome da pessoa, eu preciso para colocar no cadastro dela para vincular aquela aquela busca que ela está fazendo, aquela busca de informação, aquele e-mail dela. Então, por exemplo, nome, uh, CPF, uh, são coisas que eu preciso vincular, sim, para pagamento, por exemplo, online. Endereço, não vou fazer entrega, não preciso vincular, certo? Mas, uh, hipoteticamente, no caso de a gente ter uma plataforma comercial em que a gente faça, por exemplo, uh, tem um marketplace associado e vá, por exemplo, uh, compartilhar essas informações. E isso, estando num termo de uso, por exemplo, num contrato online, essa previsão, tipo aquelas barrinhas lá, você vai dar informações disso, disso, sim ou não. Uh, é, isso é, é, pode ser feito, ter esse cuidado de fazer dessa maneira. Eu vou aproveitar a sua pergunta e vou responder. Vou, vou dividir a sua pergunta. Primeira parte da pergunta é o seguinte: eu posso coletar essas informações, o e-mail, por exemplo, e não ter o nome da pessoa. Se eu não preciso do nome, ele vai ser um, dois, três, eu vou ser um, você vai ser o dois, porque aí o dado fica anônimo. Não consigo chegar à pessoa. Esse é o primeiro ponto. Quando você fala das plataformas. Quando a gente trata de plataforma, a gente tem que ver algum primeiro, conhecer profundamente o contrato da plataforma, para saber qual vai ser o meu papel, a minha posição na fila do pão. Qual é a posição da minha empresa? A minha empresa, ela vai ser a operadora? A minha empresa vai ser a controladora? A minha, o que, que eu vou ser? Como os dados vão chegar a mim? E o que, que eu vou ter acesso, quem vai ter acesso, quem decide o que, ao que, que eu vou ter acesso, tudo isso é fundamental. Esse é o primeiro ponto. A questão do pagamento não é a questão relevante para fazer o armazenamento dessas informações. Por quê? Porque, para fazer o pagamento, você geralmente usa uma outra ferramenta que é a ferramenta de pagamento. E essa ferramenta é que eventualmente vai estar responsável ou para oferecer o armazenamento do dado ou não. Tem muitas hoje em dia que nem querem ficar com o dado armazenado, ela pega, faz aquela cap captura, manda para o banco ou para a administradora de cartão de crédito, tem o aceite e já tem o descarte automático ali. Por quê? Para não ter esse risco de vazamento, ter a responsabilidade de estar com aquela informação. Então, vamos lá. Quando você olha, respondendo a Deusa de forma mais objetiva, quando você olha para sua operação, o que, que você tem que ver? Primeiro, não preciso do nome, não, não precisa, preciso só de uma identificação para relacionar aquela busca àquele ser que está buscando, mas que não precisa ser a pessoa. Então, eu vou anonimizar o máximo possível, vou ter o mínimo de informação para não ficar vulnerável. Passo dois, com relação ao pagamento. Ah, eu preciso guardar, armazenar dados para fins de pagamento? Se você está usando, e que geralmente a gente faz, qualquer ferramenta de terceiro para o dado de pagamento, eu não vou armazenar. Por quê? Porque eu vou estar tá passando para terceiros fazer essa gestão e me, me repassando apenas o dinheiro. Então, essa operação, quando a gente terceiriza de forma clara e transparente, e a gente vai chegar que transparente é um dos princípios, a gente minimiza o risco, minimiza o tipo de dado que eu vou ter que armazenar e a responsabilidade sobre ele. Ficou claro, Deusa? Oi, oh, professora, ficou sim. E eu tenho mais uma pergunta, desculpa gente. Pode fazer. Pode fazer. Uh, por exemplo, no caso, nesse caso específico de plataforma, a gente, por exemplo, precisa entender qual é o público que a gente está entendendo para melhor atender esse público, então, direcionar algumas, algumas, alguns serviços para ele, então, que possam ser de interesse. Então, a gente, por exemplo, tem resolveu colocar público, escritório jurídico, advogados público, instituição de ciência e tecnologia, público, é, incubadoras de empresas ou parques tecnológicos, enfim, uma série de, de perfis, né? Que não são, não é exatamente, não sei até que ponto é um dado direto. Uh, se eu identifico, por exemplo, o usuário um, mas se eu identifico por nome, ele passa a ser um dado sensível também. Então, então como a gente não pode é? confundir dado sensível com dado pessoal. Ah, o dado pessoal, sim, o nome é um dado pessoal, é o dado da pessoa, mas ele não é sensível. Agora, quando eu posso, aí vem a lá a, a necessidade: você tem a necessidade de guardar o nome do sujeito para essa operação? Não. Você pode identificar por um nome, por um pseudônimo pode, você pode ter outras formas de fazer essa relação sem ter o dado pessoal armazenado. E aí. Ludmilla? Achei que ela quisesse falar. Não, eu acho que não é. Está fazendo pergunta, não, né? Não. Então, é... posso completar essa questão do nome? E o nome social? Não. E o, Ai, e o nome social, ele está tão protegido quanto. Você me, me informa se eu tiver que eu prestar atenção, se a pessoa for falar. Esqueci o nome dele. Andrei, você me fala? Tá. Porque senão. E o nome social? Me, da mesma forma. Porque hoje em dia o nome social ele identifica mais até do que o nome civil. Certo? Então. Se o mínimo de informação. Preciso do nome social? Preciso. Ok. Não preciso. Arruma uma outra forma de relacionar aquela informação que eu preciso sem ter que guardar dados da pessoa. E aí a gente vai. Pronto, por que, que eu preciso desse dado? Para poder saber se realmente ele deve ou não fazer parte da minha base. Agora a gente vai passar por um, por um próximo passo, que é fazer o seguinte. Eu tenho dado, já estou com o um dado aqui. Não é incomum que as pessoas falem. Não, não, mas eu já tenho dado, não sei como é que vai ficar isso. Primeira pergunta que você faz. Como você obteve esse dado? Para você entender. Contexto, motivação, finalidade, necessidade. O que, que você faz com esse dado? Agora que eu já sei como é que você obteve, eu vou ver se o que você faz condiz... A, a forma como você obteve. E aí eu vou ter que saber quando você obteve. Por quê? Porque pode ser que você já esteja com o dado fora do prazo. Já não tenha mais razão para você ter aquela informação com você. Então, o que vai determinar se você vai manter ou não é saber qual foi o ambiente que você colheu o que, que você faz com ele, para que que você pediu aquele dado e se ele ainda é um dado útil ou ele é um dado que está ali fazendo volume apenas e deixou de ser útil, não para você, mas para a pessoa que está ali deixando o dado, confiando o dado em vo a você. Então, o que. Tem de mais importante é entender qual é a finalidade, porque é sabendo da finalidade que a gente vai definir se o armazenamento pode, não pode, está fora do prazo, ou se eu preciso renovar, fazer uma chamada para as pessoas confirmarem se elas querem continuar com seus dados no meu no meu banco, se eles querem continuar na minha mail, se eu tenho que. Quantos e-mails a gente recebe que a gente não sabe nem mais porquê, de onde veio, isso tudo. É, é, faz parte da gestão de quem está na posse daquela informação. E aí ó, a gente tem três princípios, que é o princípio do livre acesso. O titular do dado tem que ter livre acesso à sua informação, saber se está ali, o que que faz, de onde vai, onde, de onde vem, para onde vai, quem troca com quem, cruza com quem. Ele precisa ter livre acesso à informação dele e o que é feito com ela. Transparência, o princípio da transparência é um princípio que faz com que o, aquele que está na posse da informação respire tranquilo. Por quê? Na pior das hipóteses, assim, eu já te disse, eu te disse que era isso. Você não quer? Legal. Eu posso a qualquer momento retirar. Mas eu não deixei de te informar o que eu faria com a sua informação. E o terceiro, o sexto princípio, que é a qualidade dos dados. A pessoa precisa. Ser capaz de identificar quais são os dados que estão com você e alterar. Por exemplo, eu não quero mais, eu mudei o meu estado civil. Eu não quero mais ter aquele estado civil ali em nenhum lugar. Então, eu posso, eu tenho que ter condição de me reportar a quem está fazendo essa, essa, essa gestão e pedir para excluir ou para alterar aquela informação para que a qualidade dos dados. Seja fidedigna a minha situação atual, então a gente tem que ter sempre em mente que o titular, quando ele transfere, quando ele, ele coloca ali, ele concede à empresa a os seus dados pessoais, ele tem que ter a opção de excluir, alterar, checar, saber dos rastreios que são feitos. Ele tem que ter condição de fazer a gestão do seu dado. Ele. Titular tem que ser capaz de através da sua política, através da informação que eventualmente ele peça, através do seu, é, dos seus caminhos de, dos seus, das, do, das suas ferramentas de comunicação, ele tem que ser capaz de saber o que está que acontecendo. Se ele quiser excluir, ele tem que ser capaz de informar e ter essa resposta de forma ágil. E se ele quiser apenas entender por onde está indo, de onde vem, para onde vai, ele também tem que ser capaz de fazer isso. A gente vai agora para um outro grupo de, de princípios, que é o princípio da segurança. Eu preciso saber como você faz para guardar os meus dados, quem tem acesso. É, todo mundo na sua empresa tem acesso a todas as informações? Por que, que essas pessoas têm acesso? Os meus dados estão seguros com você? Ou não? É mais uma informação que circula dentro do seu negócio. Prevenção. Quais são as medidas de prevenção? Como é que você está, você empresa, está estruturada para responder a um eventual vazamento? Como você empresa está estruturada para dar a segurança adequada à minha informação? Como você empresa está agindo para que eu considere que você está, de fato, responsável pelo meu dado? Porque o meu dado não está ali Circulando para quem quer que seja. Não são impressos um monte de, de papel, e os papéis vão ficando ali, vão, vão se acumulando, e aí viram um rascunho que saem da minha empresa e vão parar na casa da Cone. Qual é o tipo de ação que você tem, de procedimento que você tem tomado para que você tenha uma gestão responsável? E o que é muito importante: como você vai fazer. Para prestar contas daquela informação que está em seu poder, quais são os relatórios que você consegue tirar? Como você faz essa, essa gestão? Você sabe qual foi a data que eu te autorizei? Em que ambiente? Em que contexto eu te autorizei? Quais foram as informações que eu te dei? Você está mantendo tudo íntegro ou você está com tudo misturado? Tá uma confusão porque foram vários bancos de dados que você cruzou e vieram para planilhas do Excel que foram para um CRM novo e não tinham todos os campos e aí deu, fez um, uma confusão sem tamanho. Você precisa ser responsável por essa informação que está com você. Então, para que isso ocorra às vezes a gente olha e fala assim: estou, estou no labirinto, porque essa empresa, com tudo arrumado, não é o padrão. Né? É uma exceção, não é a regra, infelizmente. Então, estou perdido. Por isso, o que, que a gente precisa fazer? Fluxo e tecnologia precisam caminhar junto. Eu preciso ter claro quais são os fluxos da informação. Por onde, de onde esse dado vem, por onde esse dado passa, o que, que eu retenho, o que, que eu descarto, para quem que eu tenho acesso, quem não tem acesso, e eu preciso colocar a tecnologia para trabalhar em favor da segurança daquela informação. E aí, você vai ter que fazer o quê? Entender quais são os riscos, porque sempre tem o um risco. Eu preciso saber, para comunicar de forma adequada, quais são os riscos que aquela informação está correndo no meu banco de dados. Quais são as necessidades que eu tenho? E repensar os processos. Por quê? Quando eu estou fazendo essa esse, esse panorama, né? a gente chama comumente de mapeamento dos dados, para saber quem tem acesso, qual é o tipo de dado, quais são as ferramentas de segurança, fazer, fazer o inventário dos softwares que são usados ali para garantir a integridade, para garantir que não vai ter vazamento empenhando seus melhores seus melhores esforços, hora que eu tenho de repensar. Por quê? Repensar se, por exemplo, quando a a Pamela entra em férias, o Antônio que assume fica com os direitos dela para sempre. Aí a Deus que chegou ali só para fazer um estágio. Ela também conseguiu ter o, o acesso a toda a informação que ela não tinha necessidade de ter. Isso você só encontra quando você está ali fazendo esse mapeamento das informações. Então, a segurança dos dados armazenados e o direito de acesso estão adequados? Essa é uma pergunta que a gente precisa fazer diariamente. Não adianta fazer uma vez e guardar, porque as pessoas mudam. Então, é o, o, o funcionário que deixa a senha no post-it preso no, no monitor. Isso. Torna vulnerável. É, é o outro que não desconecta, que deixa ali logado ad eterno e qualquer um pode sentar no, no, com o usuário dele. É o token que a gente empresta para o vizinho e às vezes nem volta. Então, a gente precisa estar tá na vigilância dessa segurança, de quantos dados, os dados estão armazenados, tem todas os, os, as ferramentas tecnológicas de proteção, sim. E os procedimentos internos para que ele não seja vulnerável também estão ok? E aí vem o último princípio, que é o da não descriminalização. Qual é a grande. Por que, que ele, eu deixei ele sozinho? Porque esse princípio. Eu sei, por isso que eu dei. esse princípio ele pode acontecer de forma velada nas organizações. Por que, que ele pode acontecer de forma velada? Porque ele pode conduzir. Então, quem tem, quem é o controlador, ou seja, quem está ali na estratégia, precisa de forma muito clara cuidar para que os dados que estão sendo coletados não sejam usados de forma indevida. Por isso que é tão importante a política de privacidade. Por isso que é tão importante a gente construir não só um, um, um relatório, um documento de 300 laudas com uma linguagem super formal que o destinatário final não consegue entender nada, fica cansado, você pega lá. quantos todo mundo aqui tem conta no LinkedIn, quantos? De vocês leram a política de privacidade. E é fantástica, tá? Uma das poucas redes sociais que eu digo assim. É, é, é bem, bem bem consistente. Só que é cansativo. Não precisa disso. A gente tem aí. Tem. Liga o design para ajudar nessa construção. Letícia? Olha. Hã? Então. Sim, é fundamental. Por quê? Porque você consegue passar a informação de forma mais fluida, mais leve, e a pessoa, de fato, entender o que ela está dando, para que ela está dando e o que você vai fazer com isso. Os dados associados podem facilitar a descriminalização? Isso é muito importante, porque, às vezes, um dado sozinho lembra do número da, da, da roupa? O número da roupa é inocente. Mas, dependendo da forma que ele for usado, ele deixa de ser inocente. Ele deixa de ser um dado, ok pessoal, que não é capaz nem de identificar. Eu ouso dizer dado da, da, o dado de número sozinho ele não diz nada. Uma vez que ele está associado à pessoa, ele começa a dizer. E uma vez que ele é tratado de maneira de uma de uma maneira x, ele passa a ser sensível. Então é, imposs, é, é importante que vocês tenham sempre em mente se isso pode estar facilitando, propiciando, ainda que não seja o desejo da empresa, não seja o desejo do, do controlador, se ao fim e ao cabo isso acarreta a discriminação. E aí a gente tem que ver o seguinte: a organização e a Organização é o ponto zero. Por que, que é a organização ponto zero? Porque eu não posso misturar os dados da Renata com os da Cone. Eu não posso correr esse risco. Não tem, é chance zero, então eu preciso ter ele organizado. E a execução do fluxo, eu preciso saber por onde ele passa, quem tem acesso em cada momento, por que, que tem acesso, e eu preciso ter isso registrado. E a execução do fluxo de acompanhamento deve envolver e permear todas as áreas da empresa. Por quê? Tem o financeiro, tem o RH, tem compras, tem comercial, tem uma infinidade de pessoas. Que de alguma maneira elas podem precisar daquele, de parte daqueles dados, ou de todos os dados, mas a gente precisa entender para quê. Qual o tipo de informação que ela precisa? Se o cara é de compras, ele não precisa saber o nome da pessoa, ele precisa saber só do volume de venda de um determinado produto. Ele não precisa do nome. Ele não precisa das informações pessoais. Então, eu preciso ter filtros internos que garantam que só vai acessar um determinado dado quem de fato precisa para sua atividade. E, e por isso a necessidade de envolvimento de todos. Então, a primeira coisa para o negócio fluir. De forma adequada, é que todos da empresa estejam conscientes dos riscos e da responsabilidade. Eu costumo dizer que quando a gente consegue conscientizar a impre... todos os funcionários de que aquela informação é uma informação preciosa para quem está ali concedendo, então a gente precisa cuidar, como sendo algo de muito valor, você começa a caminhar por um ciclo virtuoso dentro da, da privacidade de dados. E como é que a gente aplica? Cinco. Tá. Como é que a gente aplica a lei? Primeiro, identificando o cenário atual. Sem saber como está agora, a gente não consegue evoluir. Então, a gente precisa saber. Esse mapeamento, esse due diligence que é feito, é justamente para a gente identificar como é que é está, qual é o cenário, o que, que eu estou pegando. Aí eu vou verificar quais são os dados existentes. Primeiro, eu quero saber se eu tenho dado sensível ou não, se eu tenho dados de criança, que tipo de dado? Ah, quando quando a pessoa compra numa loja infantil, a loja vai lá e pergunta: ah, essa blusa é para sua filha ou para o seu filho? Qual é o nome dele? Quantos anos ele tem? Quando ele faz aniversário? Eu preciso saber se tem dados de criança ou não. Ou seja, eu preciso saber quais são os dados que estão no banco deles. Os dados das pessoas com o objetivo de Geral não é usado dado pessoal para o objetivo do negócio, é um e-commerce, ele usa só para o e-commerce, não? Ele usa para o e-commerce, aí a, a mulher do dono é, é agora vocês meio que nutricionista, né? É a nutricionista, então ela também aproveita. Aí o outro lá é, é personal. Então, ele também aproveita da informação, porque quando eu cruzo, que ele comprou uma roupa maior, foi para nutricionista, nossa, esse aí é um quentão. Aí eu vou e mando para o meu, sub... meu lado, que é personal. Olha só como um dado no... se desdobrou. E aí... Eu vou querer saber qual foi a origem, vou fazer aquelas perguntas que a gente fez lá da frente para saber qual é a finalidade, qual é o objetivo, a necessidade daquele dado. Ainda estou na construção do cenário atual. E aí eu pergunto: foi consentido? Como é que entrou? Eu peguei a lista com a Cone emprestada? Porque ela tinha lá um mail muito legal, bem dividido. Qual o cenário desse consentimento? Qual a data da captura? Continua atual? Continua? Já, já aquele dado já não faz mais sentido, que a pessoa pode não ter mais nem interesse aquilo já está muito tempo. Para aquele contexto em que ela estava inserida, isso não faz mais sentido? É possível revogação? E aí eu vou, vou falar mais. É possível e simples. Tem que ser simples. Tem um consentimento? Legal. Mas a revogar não é fácil? Como é que é isso? Tem que ser tem que A pessoa tem que revogar a hora que quiser. E aí a gente vai identificar a finalidade que a gente já falou, vai fazer a classificação desses dados, para saber. Diga. Desculpa pegar o microfone, mas é para o pessoal ouvir. Estava pensando, você falou em captação, os dados captados, se tinha conhecimento, né? É, um exemplo, um, um, de um modo geral, todas uh, elas. Já captavam dados dos alunos para fazer matrícula, é, de, diferentes dados. E estes dados é, dos alunos captados para matrícula, para ter contato, também muitas vezes são usados pelos grupos de pesquisas, pelos professores, para fazer é, pesquisas, informações, geralmente de forma quantitativa. Agora, esses dados são antigos, eles não tinham nem pensado em LGPD e às vezes tem até questões de, é, de saúde tem questões históricas eu às vezes vi lá o arquivo da FND que tem grandes nomes que passaram por lá a Clarice Lispector por exemplo se brincar eu sei até qual era o tamanho da roupa dela né porque era um outro momento era um outro tempo o que fazer com esses dados históricos vamos dizer né a gente tem o, o primeiro ponto que é importante é o seguinte: toda vez que a gente tem uma previsão legal, que é o caso das instituições de ensino, a gente tem o, uma previsão legal para essa captura. Eu preciso necessariamente ter esses e aquele, essas e aquelas informações. Esse é o primeiro ponto. Então, quando eu tenho uma base legal, que não é só o consentimento, eu estou tô... relaxe. Por quê? Porque eu tenho a justificativa dessa coleta. Se eu fui além. Ah, a lei diz, eu não sei, a lei de diretriz de base diz que você tem que ter, vou dar um exemplo, tem que ser nome, data de nascimento e filiação. Aí você tem nome, data de nascimento, filiação e tamanho da roupa. O tamanho da roupa não está dentro da base legal, não está assegurado pela lei, você não tem o dever de ter essa informação. Agora, quando você está falando, eu tenho todas essas informações, que são as informações legais, e eu uso essas informações dentro do ambiente de ensino. Não tem problema. Eu estou cumprindo a finalidade educacional. Agora, não. Eu pego essas informações e passo para as empresas que estão lá no parque tecnológico, para elas verem o que, que elas podem fazer. Aí, não. Aí, não posso. Uma hipótese, né? Seria um, onde você abusou. Daquele dado que foi confiado. Agora, quando você vai, ah, eu tenho as informações da Clarice Lispector. Você, enquanto professora, você tem direito a ter acesso segundo as leis de diretrizes e bases? Tenho, então, tudo bem. Por quê? Porque confio em você aquele tipo de informação. E aí eu tenho a classificação do dado para saber se ele é um dado sensível ou não. Como ele está sendo usado, aquele dado ali é um dado que eu preciso ou não preciso? Não preciso daquele dado, não preciso. Essa informação, é uma informação que não faz nenhuma diferença. Eu vendo shampoo e tenho o número da roupa, não faz diferença, não faz nenhuma diferença. Então esse dado é um dado que ele vai ter que ser dispensado, então ele precisa estar ali classificado, aí eu vou verificar quais são as hipóteses de tratamento por que, que eu gosto de colocar a hipótese tinha um tempo que eu colocava assim quais são as formas de tra tratamento, só que quando você vai fazer um mapeamento, você pergunta quais são as formas a minha resposta, é assim, não a gente não faz, a gente só faz a coleta, armazena não faz nada, não empresta, não cruza não faz nada com esse dado, ele fica aqui só ocupando um espaçozinho e aí quando você começa, quais são as hipóteses o que é possível fazer com ele, aí começa, né Aí o pessoal vem com toda aquela criatividade peculiar brasileiro para dizer tudo o que ele pretende fazer, quem, para quem ele pre, pre, pretende passar, com quem ele quer dividir, o que, que ele vai trocar, vai dar para um, vai pegar do outro, enfim. Então, levantar essas hipóteses de tratamento é muito importante. Identificar quais são as lacunas, ou seja, quais são o, a parte do fluxo que, tá, que não está ali descrito de uma maneira adequada. E aí, você vai analisar o grau de exposição daquela, daquela pessoa jurídica, considerando, envolvem dados pessoais sensíveis, tendo esse aproximo que a gente fez do número do, do tamanho da roupa, que não seria sensível, mas que, dependendo do tratamento que é dado, ele pode se tornar. Os, é, aquela coleta está fundamentada em apenas uma base legal? Ela tá coletada, ela foi coletada e está com base só no consentimento, gente, consentimento virou moda, todo mundo bota uma caixinha lá e pff, né? O consentimento não é a única base legal, não é a base que dá mais segurança. Dito isso, tem que rever para verificar se tem outras bases legais. Quanto mais você tem de base legal, mais forte vai ser a sua política e a sua segurança. E aí, você, depois disso, sabendo dados, sabendo o tratamento, que você vai definir qual vai ser o modelo que você vai adotar e que a empresa vai seguir daí adiante com relação aos, ao, aos dados, né? E, enfim, aqui eu vou deixar para vocês quais são os tipos de dados que a gente pode ter, quais são os dados que a gente tem que ter como o importante, que são esses os vermelhos, ou seja, que são de alta. Alta, alta importância, os outros, lembrando que os dados que estão públicos, a gente tem que saber qual é a função, qual é a finalidade dele, pra, por que, que ele está público, e isso não nos dá direito de usar de outra forma para fazer algum outro tipo de cruzamento sem autorização? E, e aí a gente começa a, depois que analisa os riscos, verificar qual seria uma situação possível até o cenário ideal. Por quê? A grande maioria das vezes a gente não chega no cenário ideal. De uma maneira tão fácil, mas a gente começa a ter uma situação possível ali para responder a contento, ter lá divulgado direitinho quem é o encarregado, não deixar escondido nome, e-mail, telefone, todas as formas de acesso ao encarregado para a pessoa pedir as informações, ter uma resposta adequada, rápida, verdadeira, ser capaz de produzir os relatórios que eventualmente tenham que ser apresentados para a pessoa saber. Sobre a sua informação, para a agência saber, para a NPD saber também, enfim, para você prestar a, a, a informação de forma adequada. Se a gente for olhar, a gente tem ali uma primeira fase, que é o um mapeamento, saber como tá detalhar, esmiuçar, fazer reunião para poder entender mais do negócio, saber especificar exatamente por onde dá doanda, quem tem acesso. Aí a gente passa para a implementação, que é a parte em que a gente vai criar as normas, os procedimentos, revisar os termos, os contratos que estão ali disponíveis, usar o legal design para fazer com que eles fiquem mais é, amigável ao, ao destinatário final. Aí a gente passa a ter o dever de monitorar de forma eficiente aquele, aquele, aquele tratamento. E aí vai para a execução, que é o um monitoramento contínuo, gestão de incidentes, saber o que fazer como fazer gestão das práticas Qual é o que a gente vai fazer como quais são os relatórios se tiver um incidente o que que eu respondo eu já tenho os formulários, eu tenho já estruturado qual ágil será a minha resposta onde quando eu tenho tudo isso direitinho eu olho e falo o dado só pode ter saído daqui se saiu daqui foi esse tipo de dado foi essa informação não foi tudo ou qual foi o volume que essa informação? De, que tinha dessa informação para isso. Então, é isso. Eu deixei aqui os meus contatos. Eu dei uma corridinha, porque ela estava ali, cinco. <laughs> e eu que não queria atrasar com vocês, mas eu estou à disposição. Juntas, agora, depois, quando vocês é, quiserem. A gente tem uns, uns cinco minutinhos para umas perguntas. A gente come um pouquinho o espaço do café porque a gente combinou com o professor Sérgio Branco, que muito gentilmente, que era previsível, né, pelo querido que ele é, aceitou começar às 10h30. Não foi, ag <laughs> foi agora. Porque eu nem parei o... Eu... Mas vamos lá, gente. Então, pode ficar. Então, a Janaína César perguntou o que fazer com dados pessoais de pessoas já falecidas e consentidos no caso. Consentido. Vamos lá. Qual foi o objetivo da captura? Acho que a gente podia, que eu consigo vê-los, né? Se tirar. É, qual foi o objetivo? Eu fiz a captura daquele, daquele dado para quê? Ah, era para. Nutricionista. <laughs> Tô super criativa, né? Obviamente, ele deixou de ter utilidade. Então, eu não tenho mais razão para. Manter esse dado na minha base. Eu tenho que descartar o dado. Ah, gente. Eu gostaria, se vocês puderem, quem puder, abrir a câmera para trocar aqui com a gente. Iona! Diga. Vamos, ninguém nenhuma pergunta. Posso? Renata, Renata, eu tenho uma, Tem, eu tenho uma perguntinha depois tá. dela. Não precisa, não precisa brigar. <laughs> brigar lá. Não, eu queria retomar aquela pergunta que eu acho que acabou passando passando batido, que é a da questão do, do das informações de perfil uh, que eu comentei na plataforma. Como até uh, em que momento ele passa a ser sensível, por exemplo, se é, eu preciso é, é, ter um cuidado específico com esses dados do perfil do usuário, se ele é, se, é, se é advogado, se é instituição de, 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 ciência de tecnologia ou se ele é, é outro perfil. Enfim, ah, se é a partir do momento que eu associo o nome, eu só com isso eu já preciso, eu já isso já seria um dado sensível. Então, dado e se eu, pessoal. Ai, desculpa, e se eu e se assim ele Pode ser colocado dentro de um termo é, de consentimento ou alguma outra é, base legal que me permita usá-lo dessa maneira, que me permita usá-lo para fazer estudos de perfil de usuário. Então, pelo que você brevemente disse na outra pergunta, eu não estou vislumbrando um dado sensível que você tenha necessidade. Dado pessoal, sim, sensível. O que, que você pergunta assim? Qual é o tipo de, de informação que você precisaria? Era para saber se, por exemplo, eu, é, a plataforma pode ter algum problema em usar esses, essas informações de perfil para, por exemplo, sugerir estudos de mercado com base no, por exemplo, uma busca ou no perfil recorrente, aqui é, por exemplo, advogados costumam pesquisar tal coisa. Ah, então, mas você... esse, você vai, aí vamos lá, estou aqui tentando criar a sensibilidade dessa informação, porque olha, se eu tô... estou, se, eu... se advogados, eu não estou identificando ninguém, então esse dado, em princípio, está sendo anônimo, certo? Se ele está sendo anônimo, ele não é pessoal. E hum. eu não consigo reverter, obviamente, todo, quando, toda vez que a gente fala em dado anonimizado, a gente precisa pensar se há, é possível reverter, se eu consigo dar hum. um jeitinho ali para saber de quem é. Se eu não tenho essa possibilidade, eu estou legal. O que, que pode ser um dado sensível? O tipo de pesquisa que a pessoa está fazendo. É isso? Essa é a sua preocupação? E aí, no tipo de pesquisa, eu posso. É... Pode ser caracterizado como uma pesquisa discriminatória, por exemplo, é isso? Não? Eu estou tentando, tentando alcançar o dado, porque eu acho que você está confundindo dado pessoal com dado sensível. Dado pessoal são dados que se referem à pessoa. Ponto. Eles não são sensíveis. Dados sensíveis são os dados que de alguma forma eu vou invadir ali. O, a, a, e criar um constrangimento para o ser. Posso criar um constrangimento para o ser. Então, todas as vezes que eu tenho um dado, por exemplo, que fale sobre religião, sobre política, sobre opção, é, opção de gênero, é, é, eu tenho dados que são sensíveis. Por quê? Porque esse tipo de informação pode causar constrangimentos podem causar. Atos de discriminatórios, então eu tenho dado sensível. O dado em si, ele não é sensível, ele é pessoal, ele tem as, o, as garantias dele, mas não é sensível. Eu não estou conseguindo linkar o, o que você falou com o dado sensível. É, mas é, de, uma, pra... é uma dúvida realmente sobre assim, se usando essa informação de perfil, mas me parece que bom, isso é muito recorrente em plataforma, então usando informação de perfil, de qual é o perfil do usuário eu posso oferecer é, serviços. Eu acho que eu agora entendi. O que você está chamando de perfil de usuário, na verdade, é aquela, são aquelas informações que o usuário de uma rede, de uma rede ele, ele disponibiliza, certo? Certo? Sim, Sim então. só que nesse caso, a gente não, não precisa de muitos dados. O nome, ou se não fosse nome, poderia ser anônimo, mas o perfil é profissional, digamos assim, ou de vínculo profissional. Então, se eu não consigo relacionar esse perfil à pessoa, eu não tenho problema. O meu problema é se eu resolvo falar: olha, esse, esse tipo de busca é feito pela. Hã? Pela Carla. A Carla. A Carla. De alguma coisa? Que tem tantos anos pesquisa sobre isso numa, num volume X numa hora y que pelo, pelo por um outro dado que eu tenho ela deveria estar no trabalho ela trabalha com ela é advogada e ela pesquisa sobre indústria bélica por exemplo aí eu começo a ter? Hã? Eu começo a ter as distorções, eu começo a ter ali uma... Agora, se é um, um, que o número um, ou a X, a pessoa X que faz isso, eu já não consigo alcançar. Então, eu tenho só o quê? Eu só vou ter os dados estatísticos. Se eu tenho só os dados estatísticos, não tem problema. Ok, obrigada. Nada? Diga aí, Ana. É uma curiosidade, Renata. Bom, bom, bom dia, excelente aula sua. A minha dúvida é, por exemplo, eu tenho percebido ultimamente que quando nós vamos realizar uma compra, às vezes presencialmente, eles pedem o nosso CPF. Eu sou obrigada a fornecer meu CPF? Às vezes é qualquer compra. Ah, você pode me fornecer seu CPF? Isso irrita. Então, eu queria só tirar essa dúvida. Se eu preciso informar o meu CPF... Não, precisar, você não precisa. Em algumas é, é, compras, você informa o CPF para você ter a nota fiscal em seu nome. Por exemplo, se você for comprar um carro, obviamente você vai precisar informar o seu CPF, porque você vai ter que ter a nota fiscal do carro, vai ter o documento do carro, tem toda a legislação com relação a essa venda. Agora eu fui comprar uma nova algina. Preciso Exatamente, esse é o contexto. É, é só para gente para eu não dizer não, e, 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 e às vezes é assim. Eu preciso? Não, não preciso. Precisar? Não preciso. E ainda mais, ainda mais se eu tiver que informar CPF, aí depois eu tenho que fazer um cadastro para poder ter um desconto, inclusive com relação à farmácia, os dados obtidos em farmácias, o, o MP de Belo Horizonte foi, um, foi pioneiro em dizer que esse tipo de. A ação que acontece dentro das, das farmácias é, é uma ação abusiva. Entendi. Obrigada. Imagina. Adorei te ver. A Luciana abriu aqui, fechou. Eu queria ver os gêmeos. Diga. Márcia, acho que é Márcia o nome dela, não é? De perguntas aqui, não tá, sei. Pode, fa que... pode falar. A Da Janaína, eu acho que você não chegou a responder. Respondeu sobre os dados de pessoas já falecidas? Respondi, respondi. Ah, Depende então... da finalidade e do contexto. Ah, tá. Ela só apontou aqui. Então, a próxima é do Anderson. Ele perguntou se uma instituição de ensino público que vai realizar um evento pago e usa os dados dos alunos para divulgar o evento ultrapassa os limites legais da coleta de dados. Depende do evento, né? Se eu estou realizando um evento educacional, ainda que pago, ok. Não estou extrapolando. Agora se eu vou, vou realizar um bazar para venda de roupas, tem relação? Não. Então você já respondeu. É isso. Ótimo. Próxima... Assim, aquele primeiro passo que a gente que eu demorei até um pouco mais que que foi mais detalhado, ele norteia toda, toda, toda a sistemática da lei. Então, se vocês entenderem e estiverem sempre presente para qual foi a finalidade, é necessária essa informação, isso aqui pode causar algum tipo de, de, de. uma pessoa, vocês vão estar sempre caminhando perfeitamente na adequação. Dica. É, a próxima da Rafaela. Ela pergunta: no caso de plataformas de e-commerce, o que fazer para garantir os direitos do dono do dado além dos termos de uso vou, vou... é bem prático, né? Então, uh, a forma mais eficiente que você tem de fazer isso é: faço a compra hoje, dou as informações hoje e amanhã eu peço. Para aquela aquele direito. Digo que não quero mais os meus dados naquela base, enquanto titular. Enquanto empresa, eu vou ter que tomar aqueles cuidados de saber por onde o dado vai andar, quem vai ter acesso, se ele é necessário ou não, por quanto tempo. Então, por exemplo, é uma loja de. sei lá. Uma, uma loja. Uma loja que venda. Uh, que a, de, de, vamos, vamos tirar a venda, mas continua sendo eletrônico. Um, um aluguel de muleta. É uma coisa temporária. Né? Assim, Geralmente, quem precisa usar por tempo longo não faz o aluguel, faz a compra. Uh, quem está fazendo o aluguel precisa ter o dado mantido ali? Ó, depois que encerrou essa relação? Qual é, qual é o tipo de finalidade? Ele alcançou a finalidade dele? Alcançou. Tem outra finalidade secundária? Eu comuniquei que eu quero fazer esse armazenamento, eu comuniquei que eu quero manter o dado para alguma coisa. Quando a gente faz essa política, entender, essa, criar esses elos é fundamental para, na hora da política, a gente ser assertivo. Dizer exatamente para que, que você vai usar o dado da pessoa, por que, que você está pegando aquele tipo de informação, até quando você. O dado não é para a vida inteira, você não virou dono daquilo. Então, até quando? Por qual o prazo razoável? E de cinco em cinco anos, é razoável? 2 em 2, três em 3, 1 um em 1. Um. De qual é a periodicidade que você vai voltar ao, seu, ao titular para saber se ele quer se manter, quer manter os seus dados na sua plataforma? essas estratégias todas elas são elas dependem do, do fluxo dependem da finalidade dependem do contexto para você estabelecer se é ou não adequada e o mais importante ter fazer valer o princípio da transparência Olha, eu pego o seu dado, eu armazeno e depois eu disponibilizo para Raquel. A Raquel faz o tratamento XPTO, para isso e para aquilo. Ah, eu compartilho com mais cinco pessoas que são do mesmo grupo econômico. Coloca lá que quem são essas pessoas. Dá a opção. Não quero. Eu quero. Eu gosto da Melissa, mas eu não gosto da como mas são do mesmo grupo econômico? O problema é delas, entendeu? Eu só quero Melissa, eu não quero Havaianas. Então, coloca lá a opção para a pessoa dizer que não quer. Agora, o que não pode é ter uma política linda e maravilhosa e não ser executada. Então, por isso é indispensável que tenha. O acompanhamento, que esteja sempre fazendo revisão. Não confiem que as pessoas vão passar para os seus pros próximos ali, quem está entrando. Empresa que tem um turnover alto precisa estar tá sempre fazendo. Um, um, uma reciclagem com todos os funcionários, para que todo mundo esteja na mesma página. Entender exatamente como é que é feito esse, o trabalho quando o trabalho não for presencial. Acesso a uma plataforma do, do, da empresa, não, cada um tem o seu banco de dados interno, como é que é feito isso? Quando tem contrata uma pessoa que, que é um temporário, ele tem acesso a que dados? O que, que ele faz com aquela informação? Quais são os tipos de informações que ele de fato precisa? Tudo isso é fundamental para a gente garantir a integridade e caso tenha algum tipo de incidente, você consiga rapidamente oferecer as informações que são necessárias. Certo? Gente, muito obrigada a vocês. Eu falando para vocês, eu falei para vê-los, mas enfim, a vocês que estão online, a vocês que estão presentes: Cone, Andrei, Letícia, Raquel, todo mundo. Muito obrigada e estou à disposição de vocês. Gente, a gente vai passar cinco minutinhos para um cafezinho aqui, quem está presencial e quem está online, é, para correr ao Piperum lá. Depois a gente começa com o professor Sérgio. Agradeço demais a nossa querida Renata aqui, eu tenho certeza que vocês aprenderam um monte. Aqui. Olha show, vocês viram que eu aproveitei e fiz minhas perguntinhas também. Obrigado mesmo, pessoal. Cinco minutinhos aí. suas 39 primeiras edições, nosso congresso foi presencial, com grande sucesso. Veio a pandemia. O desafio de realizá-lo à distância mostrou-se oportunidade. Aprendemos a tirar partido da internet e repetimos o sucesso. Agora, para nossa imensa alegria, o pior da pandemia parece ter passado. Assim, podemos voltar a nos encontrar e vamos comemorar isso no maior centro de negócios da América Latina, na cidade de São Paulo. De dura poesia concreta e discreta beleza. Do ano que se comemora o centenário da Semana de Arte Moderna de 1922. Frente a acontecimentos recentes no mundo das artes, como os NFTs, e frente à perspectiva de realidade virtual e a realidade aumentada virem afundar uma nova internet, certamente teremos muito o que discutir. Como sempre, vamos tratar de todas as novidades no campo da propriedade industrial, pois sabemos que marcas, patentes e desenhos industriais ocupam um lugar de destaque no mundo em transformação, e vamos festejar a possibilidade de voltarmos a nos ver frente a frente. Depois da experiência remota bem-sucedida, quem por qualquer motivo não puder estar em São Paulo, não ficará excluído de nosso congresso. E poderá interagir com os presentes. Todos poderão assistir a todas as sessões simultâneas no momento que convier, pois o Congresso Internacional da BPI de 2022 será híbrido, como os novos tempos estão a permitir, e todas as sessões ficarão disponíveis na internet, como desejam os nossos associados. É um novo desafio, mas estamos confiantes no sucesso. Afinal, São Paulo sempre foi palco de imensos desafios, da expansão de nosso território à independência, do sucesso de nossa indústria à grande revolução verde que impulsiona o Brasil e da afirmação de nossa cultura e nossas artes. A fronteira agora é é no universo virtual e no ambiente de negócios que nele se constrói, totalmente dependente da melhor regulação possível da propriedade intelectual. Se preparem para as discussões instigantes do Congresso Internacional da Propriedade Intelectual da BPI. Será uma grande confraternização. Não perca!